Grupo Baiete, Moçambique, tem tudo a ver, sabem com quem? Com António Tavares da Silva. Quem é ele? É o pai da Marisa Pedrosa, que vai lançar agora o livro, hoje, amanhã está a lançar. Eu queria contar a história que nós fomos de Lourenço Marques à Beira, Maputo, Beira, e depois de passarmos aquela Rio Save, não havia estrada, tudo picada. Era tudo macaco-cão, macaco-antílope, até leopardo a gente viu. Fomos uma motorizada pequenina, 50, até a Beira. E essa foi a nossa grande aventura. Fomos bons amigos e colegas de escola. Depois viemos para a faculdade, onde fizemos o grupo Baiete. Muitas felicidades no teu livro, Marisa.